Localizada em uma bucólica região do interior de Caxias do Sul, na Serra Gaúcha, a Casa Jesus Bom Pastor é um empreendimento das Irmãs Pastorinhas do Rio Grande do Sul. Projetada para acolher hóspedes de qualquer opção religiosa, os apart-hotéis estão localizados em meio à bela natureza da comunidade São Pedro, São Paulo, na Terceira Légua, na histórica Estrada do Imigrante, caminho por onde passaram os primeiros colonizadores do município, ainda quando era chamado Pérola das Colônias. A Casa Jesus Bom Pastor oferece, além de hospedagem, espaços para a realização de eventos variados, corporativos, estudantis, filosóficos, religiosos ou não, além da renovadora proximidade das belezas naturais, cada dia mais exclusiva e valorizada para quem vive nas turbulências das metrópoles. Possui ampla capela para reflexões, biblioteca, sala de convenções, estações de trabalho, pátio arborizado. Distante a menos de 10 quilômetros do aeroporto e livre de trânsito pesado, a Casa Jesus Bom Pastor é um local ideal para executivos em viagens de trabalho, intelectuais, grupos em busca de turismo religioso ou amantes da natureza que queiram simplesmente refletir e aproveitar. Venha nos visitar, encontre-nos pelos canais da Casa Jesus Bom Pastor TV nas redes sociais. Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço ideal para acolhimento, formação, hospedagem e espiritualidade. Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço acolhedor para formação, hospedagem e espiritualidade. Oi, que bom estar com você. A sua companhia faz a diferença, faz este momento acontecer. Eu desejo que o Espírito Santo nos conduza nessa nossa conversa, para que ela possa chegar ao seu coração. Meu querido jovem, minha querida jovem, nós estamos iniciando na Igreja do Brasil o ano vocacional, com um tema muito lindo: corações ardentes, pés a caminho. Subiremos a montanha qual Jesus, passaremos dia e noite em oração, ouviremos o Senhor a nos chamar a uma nova estação vocacional. E o convite para com Ele hoje está numa igreja toda ela sinodal. Emaús é aqui, onde arde o coração. Emaús é aqui, onde os pés se moverão. Emaús é aqui, como graça e oração. Emaús, o caminho de Jesus. É este o espírito desta caminhada. Mas onde é Emaús hoje? Onde o nosso coração arde, onde nossos pés se colocam a caminho, a serviço. Isso mesmo é o que diz a canção. Qual a finalidade deste ano de trabalho? Diz lá: desejamos que o ano vocacional ajude cada pessoa a acolher o chamado de Jesus como graça. Seja uma oportunidade para que mais e mais corações ardam e que os pés se ponham a caminho em saída missionária. Assim nos diz o texto base. Olha só, vamos ouvir falar muito sobre esse ano vocacional na nossa igreja. O importante aqui é compreender bem o que este trabalho todo implica. Primeiramente, e eu reforço o que já disse, é que se possa construir a consciência de que toda a pastoral é vocacional. Toda
a formação é vocacional e toda espiritualidade é vocacional. Quem nos diz isso? O nosso querido Papa Francisco em Christus Vivit. Meu querido jovem, tudo o que você faz na sua vida, com a sua vida, é vocação. Não tem como fugir disso. Como batizados, nós somos chamados e chamadas a ser cristãos presentes, ativos, que transformam a sua vida em vocação. Isso mesmo, fazer do cotidiano um encontro com Jesus para anunciá-lo e torná-lo mais conhecido e amado é viver a vocação. Cada pessoa é vocação e pode fazer da sua vida uma vocação. Para quê? Eu repito, para que Jesus Cristo seja mais conhecido e amado. Esta é a meta. Por isso, estar com Jesus, rezar, trabalhar, estudar, se divertir, sempre com Jesus é fundamental. Este estar com Ele faz com que a nossa vida também seja uma luz, um exemplo para tantos que talvez ainda não o conheçam. Desceremos da montanha com Jesus, trilharemos o caminho de Emaús, à procura de irmãos crucificados, a uma nova estação vocacional, aquecer os corações desconsolados, numa igreja toda ela sinodal. Emaús somos nós, uma igreja em saída. Emaús somos nós, juventudes reunidas. Emaús somos nós, no cuidado com a vida. Eu te convido, venha, vamos juntos e juntas nessa estrada, aquecer tantos corações desconsolados, desanimados. Não tenha medo de estar com Jesus, Ele quer estar com você. Dúvidas? Converse com a gente, a nossa alegria é poder te ajudar. Nós vamos ficando por aqui com mais um som da vocação pela Casa Jesus Bom Pastor TV. Que Ele possa te cuidar, te conduzir em todos os seus caminhos. Graça e paz. Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço acolhedor para a formação, hospedagem e espiritualidade. Localizada em uma bucólica região do interior de Caxias do Sul, na Serra Gaúcha, a Casa Jesus Bom Pastor é um empreendimento das Irmãs Pastorinhas do Rio Grande do Sul. Projetada para acolher hóspedes de qualquer opção religiosa, os apart-hotéis estão localizados em meio à bela natureza da comunidade São Pedro, São Paulo, na Terceira Légua, na histórica Estrada do Imigrante, caminho por onde passaram os primeiros colonizadores do município, ainda quando era chamado Pérola das Colônias. A Casa Jesus Bom Pastor oferece, além de hospedagem, espaços para a realização de eventos variados, corporativos, estudantis, filosóficos, religiosos ou não, além da renovadora proximidade das belezas naturais, cada dia mais exclusiva e valorizada para quem vive nas turbulências das metrópoles. Possui ampla capela para reflexões, biblioteca, sala de convenções, estações de trabalho, pátio arborizado. Distante a menos de 10 quilômetros do aeroporto e livre de trânsito pesado, a Casa Jesus Bom Pastor
Pastor é um local ideal para executivos em viagens de trabalho, intelectuais, grupos em busca de turismo religioso ou amantes da natureza que queiram simplesmente refletir e aproveitar. Venha nos visitar, encontre-nos pelos canais da Casa Jesus Bom Pastor TV nas redes sociais. Casa Jesus Bom Pastor, seu espaço ideal para acolhimento, formação, hospedagem e espiritualidade.